Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu tô aqui na região de Atibaia, vou mostrar para vocês mais uma chácarazinha top, chácara completa. Tô para ver uma outra chácara completa igual essa daqui nesse valor, hein? A casa é grande, tem 4 dormitórios, sala para 2 ambientes, varanda na parte de baixo e em cima, uma área gourmet boa, uma piscina grande, pega sol o dia todo, tem bastante espaço dos lados, um campinho de futebol, um pequeno pomar e um laguinho, show de bola. O acesso aqui também é super fácil. Serve tanto para moradia quanto para lazer. Lembrando que meu WhatsApp, valor e todo o restante das informações eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, beleza? Vamos lá conhecer a chácara? Vamos lá, pessoal. Aqui é a entrada da chácara. A casa principal tá aqui. Eu tenho acesso aqui para descer com os carros até a piscina, vou mostrar para vocês. Eu tenho uma cobertura aqui para uns 4, 5 carros. Dá para descer carro ali também. Eu não vou chegar tão perto lá, porque senão o cachorrinho ali vai atrapalhar o vídeo. Mas vocês vão ter noção ali, que eu vou mostrar pelo outro lado. Beleza? Tem um corredor aqui, entre a casa e o gramado aqui, onde está essa cerquinha viva aqui. Beleza? A chácara aqui, ela tem 6.500 metros. É uma chácara bem diferenciada, vocês vão ver. E que vão curtir também, porque é show de bola, tem uma vista magnífica aqui. Então, ó, então a entrada principal da chácara é ali. Eu tenho esse acesso aqui que eu consigo colocar os carros ali perto da piscina, se for necessário, né? Legal. Vamos conhecer a casa principal, que ela já tá aqui, e depois a gente vai para a área de lazer, né? Mas só para vocês terem uma ideia, ó a vista que tem. Ainda mais quando a gente estiver lá na varanda lá, vocês vão curtir, show de bola. Beleza, então aqui eu entro, já tenho um pequeno playgroundzinho aqui, tem uma casinha de boneca, deixa eu ficar na frente aqui pra vocês terem uma noção melhor. Casinha de bonecas, o playground, mas o que vai chamar a atenção aqui realmente é a área de lazer, mano. Tem uma piscina aqui muito show. E a vista, né, a chacrinha é completa. Beleza, vamos lá, paisagismo, ali embaixo tem um paisagismo legal também. Essa daqui é a casa principal. É muito grande, né? Eu tô aqui na parte de baixo, não dá pra pegar numa imagem só. Mas vamos lá. Ela tem varanda aqui na parte de baixo e tem varanda lá na parte de cima. Vou pegar uma outra vista aqui também pra vocês terem noção. Eu não queria mostrar agora, mas cara, olha o tamanho dessa piscina aqui, show. Totalmente aberta, uma amplitude aqui também fora do normal. Aqui a piscina pega sol o dia todo. Beleza? Então só pra vocês terem ideia aqui de localização da chácara, a cobertura tá ali, ó. A cobertura tá ali. Eu consigo descer com o carro aqui também até próximo à casa, ou consigo levar os carros até o campinho de futebol lá embaixo, lá a piscina aqui também por esse lado. Beleza? Então vamos lá. Vamos conhecer a casa principal. Aqui já é área gourmet, né? Forninho de pizza. Tem um espacinho legal aqui com pia. Churrasqueira, a churrasqueira é bem grande. Olha, legal. O pessoal que já me conhece aí sabe que eu sou fanzaço de mesa, então vamos analisar essa daqui. É maciça, que show. Tem uma salinha de estar aqui também, beleza? Muito legal. Tem uma porta de vidro ali também, eu não quis entrar por ali. Uma mesa aqui para auxiliar o guerreiro, né, na churrasqueira. Tem um banheirinho aqui para quem tá nessa área aqui. E aqui é a entrada principal, né? A cozinha. Olha o tamanho. Pela quantidade de geladeiras, dá para saber se a família é grande ou não. Beleza? Ela já tá integrada aqui com a sala, né? Tem um balcãozinho aqui para dar uma auxiliada. A mesa aqui de jantar, então o espaço aqui para a sala de jantar e ali a sala de TV. Tudo integrado. Legal, né? Vou pegar um outro cantinho aqui pra vocês terem noção. Olha que legal. Olha o tamanho das salas, né? Apesar de ter 2 ambientes, mas são bem espaçosos. Olha o acabamento da parede, que show. Legal aqui, né? Mesa também, show de bola. Aí pra quem tá aqui nesse ambiente, já tem um banheirinho também. Beleza? Na verdade um lavabo, né? Legal. Vou pegar um outro cantinho aqui, né? Ó a varanda. A varanda ali que a gente começou, as portas de vidro, então a iluminação natural aqui é muito show. Aí eu tenho uma escada que vai me dar acesso
aos dormitórios. Beleza? Vamos lá conhecer. Então, subindo aqui, não é uma escada, um degrau pesado, né? Aquele degrau alto. É bem tranquilo. Tem mais um restantezinho aqui. E aqui tem 4 dormitórios, né? Tem um dormitório ali que o pessoal adaptou para escritório, mas são 4 dormitórios. Eu vou começar por esse daqui, ó. Esse daqui é o dormitório que o pessoal adaptou para para escritório, né? É bem espaçoso também, mas esses daqui são os tops, né, meu? Ó, pela quantidade de camas dá para ter um espaço. A porta de vidro é bem maior, eu não consegui puxar ali a cortina, mas olha, ele me dá acesso para a varanda, cara. E olha a vista que eu tenho daqui. Olha que show. Piscina tá aqui embaixo, campinho também, o lago tá lá embaixo, não dá pra ver, mas tem um laguinho. Ó a varanda que eu tenho aqui na parte de cima. Então eu tenho 3 dormitórios virado, de frente aqui pra essa varanda, né? Então tem 3 dormitórios, tem essa vista aqui, ó, da chácara toda. Beleza? Vou voltar aqui pelo dormitório que eu entrei. Então esse daqui é o segundo. Aí aqui eu tenho um banheirinho pra quem tá aqui na parte de cima. Aí aqui é banheiro mesmo. Legal, né? Detalhe dos móveis. Esse aqui é o terceiro dormitório. Olha que show. Ele também me dá acesso lá para a varanda. Eu não abri essa porta aqui, mas a vista é a mesma. Beleza? Pra vocês terem ideia, aqui eu não acendi nenhuma lâmpada ainda. É tudo iluminação natural. E esse daqui é o último dormitório. Olha o tamanho dele, também me dá acesso lá para a varanda. E esse daqui, deixa eu pegar um outro cantinho aqui, ele é uma suíte. Beleza? Bem espaçosa aqui também, essa parte do banheiro aqui, ó. Olha o detalhe dos móveis, corretor. E tem uma banheira aqui, ó. Beleza? Vou sair mais um pouquinho aqui na varanda só para vocês verem novamente aqui a vista. Olha a varanda desse ponto aqui que eu estou. E cara, olha que show. Eu tenho vista da chácara toda, quase toda, né? Tem um pedacinho lá embaixo do lago que eu não consigo enxergar daqui. Mas olha a amplitude da chácara, da vista. Muito show, né? Legal. Aí agora eu vou voltar tudo e a gente vai conhecer a área de lazer. Beleza? Aí que eu já tô na parte de baixo, né? A varanda, na parte inferior. E eu vou descer por aqui, cara. Mas antes de eu descer, deixa eu só pegar uma vista aqui pra vocês terem noção, né? Ali eu tenho um galinheirozinho, um canil, um pergolado que a gente vai conhecer. Piscina muito show. Olha o detalhe do paisagismo aqui que acompanha a escada. Eu vou descer por aqui mesmo. Já tem uma escada aqui que já me dá acesso direto para a piscina. E essa piscina aqui ela é muito grande, cara. Olha. Escorregador. Tem bastante espaço aqui nas laterais. Cabe bastante cadeira. Tem a cascata. E olha o tamanho da piscina. Olha o tamanho de hidromassagem. Que show. Muito grande. A piscina aqui ela tem 5x8, 5x9 aproximadamente. E beleza, aí aqui eu tenho um pergolado, algumas cadeiras aqui, tem bastante espaço aqui do lado também, uma mesinha aqui que eu acredito para auxiliar, às vezes o pessoal traz um churrasco, tem aonde deixar aqui embaixo aqui, né? Legal. Aí eu tenho um galinheirozinho aqui, uma horta, a garagem coberta lá, né? Dos carros tá lá em cima, então tá vendo o acesso que eu tenho aqui, ó? Eu consigo descer com o carro até aqui embaixo aqui, beleza? Vocês terem uma ideia aqui, então, só pra gente fechar nesse ambiente. Olha que show. Piscina. A casa tá lá em cima. Beleza? Olha o pergolado. Top, né? Legal. Então eu vou descer desse lado aqui. E aqui me dá acesso ao quê? A chácara, ela é em declive, né? Vocês já perceberam que ela é, então, em platôs. E aqui o cara fez um campinho muito top. Olha o tamanho do campo. Enorme. Então eu consigo chegar com os carros até aqui.
Haja carro também para usar todo esse espaço aqui, né? Então foi mais um platô, ó, todo gramado. Campinho de futebol enorme também, muito legal. A chácara tá bem localizada, então ela serve para moradia e para lazer também, tá? Vocês viram que para lazer ela tá completinha também. Olha que show o detalhe do campinho, enorme. A chácara tá bem cuidada, a casa principal tá lá em cima. Não sei se vocês vão perceber, mas o campinho ele tá todo coberto, né? Tem uma tela aqui. Legal, a gente vai descer aqui agora, só para vocês terem uma noção. Aqui ele fez um pequeno pomar, né? Aqui na parte de baixo ali tem um pequeno pomar. Tem alguma variedade aí de fruta. E vamos lá conhecer. Beleza? Então saindo aqui, ó. Olha, eu passo aqui, vou passar aqui bem entre eles, né? Olha o tamanho do pé de lichia. São dois. Enorme aqui o pezinho de lichia. Aí ali do lado eu tenho mais alguns pezinhos de fruta. Aqui é água de poço. O poço está bem aqui na frente. Então ali eu tenho mais uns pezinhos de limão. Lá no final lá eu tenho um pezinho de ameixa. O campinho de futebol está aqui em cima. Olha a casa principal onde está lá já a distância. Aqui eu tenho mais um pedacinho de pomar, né? Um pedacinho de pomar. Então eu tenho mais uns dois ou três pés de manga ali, um pezinho de ameixa, mais pezinho de limão. Então tem um espaço legal aqui, ó. Dá até para ampliar esse pomar. Tem muito espaço. A chácara realmente é muito grande. Beleza? Essa parte aqui não tá gramada. O pessoal usa aqui para fazer a manutenção aqui, jogar, ó, a grama que é cortada, esse tipo de coisa. Mas eu tenho que passar aqui porque aqui me dá acesso ao lago. Lá embaixo tem um laguinho. Beleza? Pra vocês terem noção, ó. Quase já não tô conseguindo mais enxergar a casa principal. De tão grande que é essa chácara aqui. Aí aqui tem um pequeno bosque. Uma chácara desse tamanho, né? É sempre legal. E fica show de bola deixar a parte do bosque. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Mas o laguinho já tá ali embaixo, ali, ó. Vamos descer lá? O acesso é por aqui. Eu tenho uma pequena trilha. E vamos lá conhecer o laguinho. Beleza, ó. Cheguei aqui. O laguinho. Tá aqui na parte de bosque da chácara. Peguei aqui uma pequena trilhazinha aqui. Um ambiente bem agradável aqui, bem fresquinho. Olha o tamanho do lago. Aqui tem peixes, tá? Olha que top. Eu tive que vir antes novamente, né? Então não deu tempo do pessoal ainda fazer manutenção desse pedacinho aqui. Mas, cara, do jeito que ele tá, tá muito show. Beleza? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Chácara muito show, né? Completinha, serve tanto para moradia quanto para lazer. O acesso aqui é super fácil, a chácara tem escritura. Valor da chácara, meu WhatsApp e o restante das informações eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, beleza? E você que está me conhecendo agora, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações e me segue lá no Instagram também, tem boas opções lá. Um abraço, até o próximo vídeo.